E foi lançado, meus amigos, o desbloqueio, né, para o Xbox Series, né, desbloqueio entre aspas, e também temos o aumento aí do preço do Game Pass. Vamos atrelar uma notícia a outra, lembrando que está tendo promoção do AliExpress até o dia 20, entrem no nosso grupo de promoções, também vai começar amanhã meia-noite a Amazon Prime Day, né, ou seja, muitas ofertas de produtos diretamente aqui do Brasil, segue aí. E antes, um recadinho. Ative agora mesmo o seu Windows com uma chave da GVG Mall, acesse os links da descrição e no carrinho adicione o cupom GVSL para ter 25% de desconto. Para ativar é muito fácil, basta acessar as configurações do PC e usar a sua chave resgatada. Use o mesmo cupom para comprar e ativar uma chave do pacote Office. Links na descrição. Cansado da falta de possibilidades com seu Nintendo Switch? Liberte agora mesmo seu console com desbloqueio na LR Games. Profissionais especializados que vão tratar o seu xodó do jeito que ele merece. E tudo isso com um dos menores preços do mercado. Agora com loja em São Paulo e também Salvador. LR Games, a loja referência no desbloqueio de Switch com o melhor custo-benefício. E aqui, gente, temos a notícia aqui, ó, do site WCCFTech que o exploit, né, a vulnerabilidade chamada aí Collateral Damage, né, foi lançada online. A gente tem aqui, inclusive, no GitHub, ó, tudo explicado, bonitinho, é, falando aí qual versão do sistema vai funcionar e todo o processo para você fazer ele rodar no seu Xbox. Lembrando, né, uma vulnerabilidade usando aí condições de corrida e algumas coisinhas ali que tem de defeito, vamos dizer assim, no sistema, né? Lembrando, gente, que como dito pelos próprios desenvolvedores, né, e aqui na matéria, ele não é um desbloqueio completo, né, aquele desbloqueio que permite que você rode backups de jogos, tá? Basicamente, ele é um jeito de você habilitar o Dev Mode, tá, o modo desenvolvedor que já existe, porém sem pagar, né? Você paga ali uma quantia que, se eu não me engano, é pouco, né, muito não, inclusive aqui em reais, né, um valor exorbitante, aí você consegue colocar, né, homebrews, emuladores, dentre outras coisas. Esse desbloqueio, entre aspas, né, você consegue fazer isso sem a necessidade de contratar o Dev Mode. Ele foi lançado publicamente, colocado no GitHub, como eu mostrei para vocês ontem, né, no caso ontem não, hoje dia 15, está disponível aí para quem quiser utilizar. Tem aqui, ó, Collateral Damage V1, lançado aí, né, há 5 horas atrás. Aí você precisa aí seguir passo a passo, né, no YouTube e tudo mais, que é um processo que não é tão simples assim, tá? Não é igual, sei lá, desbloquear o PlayStation 3, né? E também cabe, né, a reflexão se vale ou não você fazer isso, né? Porque, como eu falei, o Dev Mode, ele tem um preço que não é o fim do mundo, aí você consegue aí liberar o potencial do seu Xbox, pelo menos em alguns pontos, né? Para rodar emuladores e tudo mais, tudo isso de forma oficial, vamos dizer assim. E outra notícia, gente, pertinente à Microsoft é que ela aumentou o preço do seu Game Pass, né, o seu principal serviço, que ela está colocando todos os esforços em propaganda e tudo mais, inclusive dizendo que você não precisa de um console Xbox para jogar Xbox, né? Ela aumentou de forma abrupta, se eu não me engano, anunciou um dia antes e no próximo ali já estava valendo, né? A gente teve um reajuste que representa cerca de 20% do aumento no valor das assinaturas, tá? Isso não foi exclusivo do Brasil, foi no mundo todo, né? E, por exemplo, o plano Ultimate, versão que era R$49,99, foi para R$59,99, e a versão anual foi de R$200 para R$250, né? Já a modalidade PC Game Pass, o aumento foi de R$30 para R$36, gente, né? Tudo isso, né, o pessoal aí tá falando, né, e tudo mais, por conta das novas aquisições que a empresa fez. Vocês viram a aquisição da Activision Blizzard, e nós temos também um anúncio, né, que foi bem impactante, que alguns não acreditaram, mas o próximo Call of Duty, né, estará completo no Xbox Game Pass Day One, tá no plano mais caro, vamos dizer assim, né? E essa foi outra mudança que eles fizeram também, gente. Tem um plano agora que você pode ter acesso ao Game Pass, porém, tá, os jogos não vão chegar Day One, tá? Eles não especificaram ainda quanto tempo, vai variar de jogo para jogo, mas pode demorar, sei lá, 6 meses, 1 ano ou até mais, né? Ou seja, o mais caro agora é o plano que traz a função de Day One, que é um dos grandes chamariz, né? E nós tivemos ali também uma discrepância, uma diferença muito mínima de valores ali entre os planos, justamente para forçar os usuários a assinarem a versão Ultimate, a versão mais cara, né, para a Microsoft ter aí o retorno
esperado, né, gente? Eles investiram muito em estúdios, principalmente aí na Bethesda, na Activision Blizzard, né? E a conta chegou e eles estão tentando ao máximo, né, angariar assinaturas aí para o serviço, né? O pessoal reclamou, com razão, tá? Com razão, aumento de preço nunca é legal. Eu acho que quanto menor, melhor, né? Mas, sim, dependendo do seu estilo de jogo, né? Talvez ainda valha muito a pena você assinar, por exemplo, aos R$60 por mês do Xbox Game Pass Ultimate, né? Você vai ter jogos em cloud, você vai ter lançamentos Day One. Ainda é um valor, principalmente para o brasileiro, né? Ainda é um valor pequeno, tá? Visto a variedade, né, do catálogo, o tanto de coisa que você tem para jogar ali, ainda mais, né, com esses grandes lançamentos vindo Day One, né? Claro, dependendo do seu estilo de jogo, né? Vamos supor, Daniel, eu só jogo COD. Por exemplo, eu só jogo COD, não jogo mais nada. Não quero saber de jogo indie, não quero saber de outros AAA. Talvez não seja interessante, talvez valha, né, você comprar o jogo standalone, né, que aí você paga uma vez, R$350, e aí depois nunca mais. E aqui você tem uma assinatura que é R$60 por mês. Ao longo dos anos ali, você vai ver que você deu ali uma quantidade significativa de dinheiro para a empresa, né? Até porque se você não estiver assinando, você não joga, né? Então depende aí do seu estilo de jogo, né? Você que assina o serviço, reflita, veja se vale a pena para você, tá? E é isso, né? A Microsoft está cada vez mais investindo no software, né? Isso é uma discussão, inclusive, bem grande, né? Muitas pessoas criticam, né, o posicionamento da empresa, vamos colocar assim, que não é igual ao que a gente tem na Nintendo, por exemplo, que ainda usa o modelo tradicional, né, de ter jogos exclusivos. Aí a Microsoft, ela mudou a postura já faz um tempo, né? E ao meu ver, gente, a Microsoft é uma empresa de software, ela cresceu com software e ela está transformando o Xbox puramente em software, né? E ao meu ver também, eu acho que eles estão enxergando algo que a gente não está vendo, isso pensando no futuro dos games, né? Comente aí o que você acha a respeito. Se assina o Game Pass, muito obrigado e fui!